Dias mais secos e frios. É o inverno que chegou oficialmente a 1 hora e 24 minutos da madrugada de hoje. Para encarar as mudanças no clima e garantir saúde durante a estação, é bom ter alguns cuidados. Vamos ver da reportagem. Para quem ainda não reparou, dá uma olhadinha em volta. Na copa das árvores, no vestuário reforçado com touca, no clima frio. O inverno já alterou a rotina da Maria de Lourdes. Ela trabalha na prefeitura de Sorocaba e hoje chegou assim, toda empacotada. Prefiro o verão, que a gente se veste melhor. E tem mais gente sentindo a diferença no ar. Esse, por exemplo, reforçou a proteção para andar de bike. Cuidado redobrado, especialmente para quem sai cedo de casa. Eu não esperava que tivesse tão frio assim. Hoje tá frio, né? Bem assim, aquele vento gelado, né? Duas blusas, duas calças. De acordo com os meteorologistas, a estação terá características bem típicas. Frio intenso, geadas e variações bruscas na temperatura. Por causa disso, é bom redobrar a atenção com a saúde. Este ano, especialmente, o tempo ficará bem seco, uma diferença que o pessoal já sentiu neste primeiro dia da nova estação. Eu já notei porque a rinite está atacada, né, realmente, e também por causa de como eu ando de moto, né? Então o vento é bem gelado, né? A estação requer muitos cuidados para evitar o acúmulo de pó e a presença dos ácaros, que causam doenças respiratórias. Por isso, é bom evitar certas práticas, como indica este especialista. Quem for fazer atividade física no inverno, tem gente que gosta de caminhar no inverno, sai agasalhado, vai com uma segunda pele, vai com uma camiseta por cima. À medida que for esquentando, você tira essa camiseta de cima, pode amarrar a blusa na cintura. Mas não vá muito desprotegido.